Salve galera, tá no ar o Dentre os Versos. Então, passamos uma noite de produção aqui no Marroca Records, tá ligado? E veio então inspirações na noite e um freestyle. E vamos registrar isso pra vocês. Parceria aqui com o meu mano de NL. E mano Augusto. Beleza? Então, vou trazer uma poesia. Espumas flutuantes. Castro Alves. O gondoleiro do amor. Barcarola, dama negra. Teus olhos são negros, negros, como as noites sem luar. São ardentes, são profundos, como o negrume do mar. Sobre o barco dos amores, da vida boiando a flor. Douram teus olhos à fronte do gondoleiro do amor. Tua voz é cafatina dos palácios de Sorrento, quando a praia beija a vaga, quando a vaga beija o vento. E como em noites de Itália, amo o canto pescador, bebe a harmonia em teus cantos, o gondoleiro do amor. Teu sorriso é uma aurora que o horizonte enrubesceu. Rosa aberta com o biquinho das aves rubras do céu. Nas tempestades da vida, das rajadas no furor, foi-se a noite tem auroras o gondoleiro do amor. Teu seio é vaga dourada, ao tíbio clarão da lua, que ao murmúrio das volúpias arqueja, palpita nua. Como é doce em pensamento do teu colo no langor, vogar, naufragar, perder-se o gondoleiro do amor. Teu amor na treva é um astro, no silêncio uma canção, é brisa nas calmarias, é abrigo no tufão. Por isso eu te amo, querida, quer no prazer, quer na dor. Rosa, canto, sombra, estrela do gondoleira do amor. Recife, janeiro de 1867. E é com isso que a gente reflete, né? Santos Sul, Laranja Mecânica também fizeram parte da inspiração, trazendo também aí o amor à guerra, o pensar, o agir. Essa é a arte da guerra, fi. Então é isso aí, freestyle, tá ligado? Free verse feito agora na mente. Participação especial, Augusto de Londrina, certo? Salve, salve aí, mano. É isso mesmo. Isso é conexão Nordeste, Brasil e todas as áreas, tá ligado? Daí, mano, Lucas, valeu pelo convite. Estamos aqui passando tempo em Recife, correndo esse Brasilzão. Viemos aqui, acabamos tropeçando e caindo na toca da Marroca! A Marroquinha aqui, ó, deitada no chão, tirando pano. A gente tá aqui no quarto dela, mandando som. Satisfação demais. Valeu aí a presença, mano Davi, pela trabalho árduo aqui com a gente, tá ligado? Suando, calor da porra. Tem hora que não pode deixar o ventilador ligado, senão atrapalha na gravação. Mas é isso mesmo, pô. Tamo aí na guerra. 23 de março, mais um dia aí que a gente tá passando. Um dia se passou. Vitória pra nós. Valeu, mano. Toca da Marroca Records. Sigo zen, man, vem, mostra o poder que tem. Só não tenta ser o tempo, roubando o rio e o quem. Fala quem falou de quem, chore o quem cagou quem. Triste saber que eu divido a atmosfera com uma corja que só faz peso na terra. Como caxia, só fala merda e opta por não aceitar. Ideia reta, mas reto é o resto que eu aperto. Mantenho amigos próximos, inimigos mais perto. Buscando a paz do céu, do cotidiano, do inferno. Quem muito fala, passa foi um segredo, como é quieto. Tive de ter mais de um quilo em casa. Outros nem fininham pra tirar a cara. Mesmo na chega, eu nunca perco a calma. Porque um dia foi salvo, eu sei que também salva.
Nessa voz que diz respeito é pra quem tem. Curtindo minha linha, tomando pio, só o Jorge vem. A favela me ensinou de quem é quem. Vivendo no mundão, escolhi quem de mal que vem. Eu sigo sem, man, vem. Mostra o poder que tem. Só não tenta ser o bem. Rouba no rio e o quem. Fala quem falou de quem. Chore o quem rasgou quem. Falta o ar, vou respirar enquanto começa a pensar. Injustiça erradicar, mas aqui não é GTA. Na esquina foi de bala, lá na praça foi na farra. Pior falha foi a ideia afrojada. Canalhas da mentira, desperta minha ira. Mal ou bem, nenhum homem é uma ilha. Teu coração sente o que aumenta, os olhos mentes. Por mais que não se lembre, a mente alerta. Inimigo à frente, preparo minha armadura pro combate. Fatality de pallet e fudite e arte. Mas o primeiro ataque vem de um covarde. Então pense antes de agir, pense antes no que vai falar. Até mesmo de pisar. Maior arte da guerra é pensar, respirar, analisar, atitude tomar. O que que vai causar? O que que vai rolar? Quando tu estiver lá. O que que vai causar? O que vai rolar? Quando tu estiver lá. Hein, sigo sem, man, vem. Mostra o poder que tem, só não tenta ser o quem. Rola no rio e o quem. Fala quem falou de quem. Chore o quem, rasgou quem. Hein, sigo sem, man, vem. Mostra o poder que tem, só não tenta ser o quem. Rola no rio e o quem. Fala quem falou de quem. Chore o quem, rasgou quem.